TV A Voz Católica, a igreja mais perto de você. Estamos com o nosso arcebispo, Dom Gil. Boa noite, Dom Gil. Hoje, dia de Nossa Senhora de Fátima, onde o senhor vai celebrar, presidir a Santa Missa. Gostaríamos que o senhor falasse da importância desta data. Boa noite a todos. Essa data é muito importante, sobretudo nesse ano, porque estamos abrindo o centenário das aparições de Nossa Senhora de Fátima aos pastorinhos de Portugal. O ano que vem, nesta data, estaremos comemorando exatamente os 100 anos. Portanto, o centenário começa no dia de hoje. E sempre se dá muita solenidade aqui na Catedral de Juiz de Fora, nesta data, por causa dos Arautos Evangelhos, que é uma comunidade religiosa que mora na nossa diocese. E eles têm como padroeira principal Nossa Senhora de Fátima, né? A importância de celebrar essas aparições é porque elas foram, de fato, comprovadas como verídicas. Há muitas aparições no mundo aí que a igreja não aceita, não declara nada a respeito delas. Mas esta de Fátima, como aquela de Lourdes, elas foram muito estudadas por peritos de várias áreas e a igreja não teve como não concluir que foi um fato real. Então, é uma manifestação do céu em favor da humanidade. Nossa Senhora, quando aparece aos pastorinhos, ela não vem completar nada daquilo que Jesus ensinou. Pelo contrário, ela vem apenas confirmar o que Jesus ensinou e para que despertar no coração das pessoas um amor maior a Cristo, a Deus, ao Espírito Santo. As aparições de Fátima se deram num momento muito dramático do mundo, quando o mundo tinha perdido a paz. O mundo estava em guerra. Nossa Senhora pede aos pastorinhos para rezar pela paz. Pede aos pastorinhos para rezar pela conversão da Rússia, que estava entrando num regime completamente ateu. E tudo isso vem acontecendo na história. Nós devemos continuar a rezar pela paz. Por isso a mensagem de Fátima tem ainda muita atualidade. Por intercessão de Nossa Senhora, desça sobre você a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.